Nem quem ganha.
Docelândia. Ah, raio do caçamba.
Mahjong. Filho da... Ô louco, velho.
Vixi, vixi. Bateu, bateu. Ô louco, velho.
Mas por baixo. Vixe Maria. Mas nem começou, meu. Olha.
Ah, já não ia conseguir.
Ih, morreu, morreu. Acho pequeno. Thank you.
Nossa. Porra, cagada, hein? Tá, porra. Vixi.
Morreu, morreu. Caralho, o Luigi pega lá na frente, então, o bagulho, Porra, veio a soltar, velho. Ai, Deus. Nossa senhora.
Acho que já ia rampar já. Ixi. Ixi, deu ruim. Tá porra, que eu usei, né? Ah, água.
Ah, fantasma, levou tudo. Nossa!
Fala, Rafa. Só na jogatina, velho. E você, ó, vai na patinança? Vai só amanhã. Mas vai andar em alguma pista ou... Tipo, alguma pista paga ou andar normal mesmo, no bairro? Tá certo. E aí, vai querer jogar um pouco de Snow? Eu já vou parar com esse game aqui. Fazer um esquema ali, depois eu volto. Então, amanhã eu não sei que hora eu vou patinar, mano. Pode ser de tarde ou... Bom, independente do horário, talvez eu volte lá na pista, lá, né, pra usar a segunda vez.
É só me acertando essa rapariga. Achei que não ia voltar mais. Beleza, hein, Rafa? Eu vou fazer um esquema ali, eu vou sair. Depois eu te mando um WhatsApp. Quem sabe, se você não for patinar na garagem, a gente ainda brinca um pouco no SnowRunner. Moisés? Salve, Moisés. Demorou? Demorou o quê? O SnowRunner? Beleza. Depois eu mando um WhatsApp lá. Falou. Não muito, né?